Bom dia. Hoje eu estou aqui de pijama ainda, não muito arrumada. Mas hoje aqui o vídeo do canal vai ser dividindo com vocês o nosso domingo. E o nosso domingo hoje está agitadíssimo, gente. Vai rolar uma competição de corrida de bike, né? Ciclismo aqui do lado de casa. Então todos os competidores já estão aqui na frente da rua, vou mostrar para vocês. A gente vai lá ver a largada. É, porque vai começar aqui na frente da cidade, aqui na rua principal. Pera só um pouquinho. E vão largar aqui na frente de casa, na rua principal. E vai ser muito legal, a gente vai lá ver a largada. Depois a gente ainda tem festival, porque é o último dia de festival aqui na Praça da Cidade. Então eu vou levar pra mostrar pra vocês como que é gostoso. É, o festival assim todo gratuito, né? Só o que você consumir e comer, beber. Mas assim, tem show, tudo de graça, tem coisa para as crianças, tudo de graça, e ainda vai ter essa competição. Então assim, vai ser muito legal, vai ser muito gostoso. E eu quero compartilhar com vocês para vocês terem uma noção assim como que é a vida aqui em Aveiro. Dona Lulu já tá aqui na janela acompanhando, né, Lulu? E aí, tá chegando muito a bicicleta? Tem, né? Mas acho que é pros competidores, amor. Olha isso, gente. Quanta gente chegando. Quanto competidor. Ônibus. Ó, vai ser pra lá a largada. Ó. Tem mais ônibus lá. Mais carro. A galera aqui, ó, se preparando, arrumando a bike. Vai ser super bacana. Tem mais gente lá para trás, mais ônibus. E você vai ver a competição hoje? Não, eu vou ser o competidor. Ah, você vai andar de bicicleta? Ah, que maravilha. Você também. Eu também? Então tá bom. Olha lá, biker. E aí, galera, estamos saindo daqui agora. Ai, deixa eu tirar aqui. E nós estamos indo ver a largada. Cara, tá cheio. Todas as bicicletas e os ônibus estão aqui, né, Manu? Deixa eu ver. Uau, Manu, tem um ônibus rosa mesmo. Olha lá. Nossa, que legal. Aí ele se aquecendo, Manu. Dá tchau. Eles estão se aquecendo, olha lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, meninas. Cadê minha blogueirinha? Ah, nossa, você é broguela. A minha broguela. Vou por aqui. São os equipamentos, tudo, vem. Aí, ó, quanta coisa. Estão ficando lindas, né? Ó, quanto ônibus, todo mundo parado aqui. E olha, eu achei esse e o rosa os mais. E o aquele ali, que é vermelho e azul, os mais bonitos. Porque eles são. Peraí, vamos esperar o papai. Cadê o papai? Não sei. Tá ali. Olha lá o ônibus rosa. Aqui, ó, tem umas pessoas se preparando aqui, ó. Ele vai se aquecer, tá vendo? Eles estão se aquecendo lá. Que é? Sei lá, ele tá gritando lá dentro. Olha lá, galera, toda se aquecendo. Vamos lá ver onde que vai ser a largada, papai. Papai veio com seu look novo de Maria Chiquinha. E de copinha de cerveja. Ah, o copinho não pode faltar, né? Aí, ó, tinha que falar. Claro, não pode passar. Palhaçada. Ali, ó, vai ser ali a largada. Tem um monte de gente pra lá, ó.
Hoje é o bom dia? É que a polícia inteira de Portugal tá aqui. Toda. Olha lá. É. Tá mesmo? Não. Ah, a televisão, vamos lá aparecer. Ah, eu quero aparecer. Ah, Manu, tanto de competidor pra lá, ó. Você quer ver quanta moto tem? Sobe aqui, a vocês. Olha quanta moto da polícia tem. Sobe aí pra você ver. Aí estão eles com o livro de patrocinado de formação G-Group Holding Simón Sotia, com Luís Gomes, André, Francisco Guerreiro, Duarte Michel, Noah. Estamos cada vez mais próximo do momento certo, da hora certa para a partida. Olá, Terra Montanha. O Sérgio Garcia Gonçalves, aí estão eles, o Tomás Conte, Jesus Alpino, Carlos e Arzon, Gaspar Gonçalves, Daniel Viegas e Sérgio Garcia Gonçalves. É a formação, Avilugo, Lousano, Lula, Conselho. Ah, todo mundo tá vindo, Manu, olha lá. Olha lá, todo mundo tá vindo pra largada. Aí, Manu. Bate palma, filha. Olha, Manu, quantos? Olha lá, vamos vir aqui do outro lado, Manu. Isso, Lulu, bate palma. Olha os carros agora aqui atrás, Manu, olha que legal. Isso a gente não vê na TV, ó. Agora são todas as equipes indo atrás, minha filha. Que se eles tiverem algum problema no carro, na bicicleta, se eles sentirem alguma dor, tem toda uma equipe pra ajudar eles, ó. Vão todos atrás. Até nós. É, às vezes precisa trocar um pneu, uma roda. Olha lá, olha quantas bicicletas tem. Tudo reserva. Muitas. Muitas, né? Olha quantas equipes. E quantas bicicletas? Estão todas em cima do carro, meu amor. Não, as bicicletas... Ah, não, eles já foram. Eles vão longe agora. Agora a gente não consegue mais acompanhar. Pronto, foi a largada. Sim. E agora nós estamos indo lá pro festival. Sim, sabe por quê? Porque hoje é o último dia de festival, né, filha? Sim, porque ontem a gente foi. E ontem foi a Real do papai. Isso mesmo. E também, hoje é o último dia. Então... Você queria dar a flor pra... Gente, os competidores, eles vão correr hoje 150 quilômetros. E aí, eles vão percorrer 150 quilômetros em 4 horas e vão terminar lá em Águeda. E parece que ontem eles já percorreram 180 quilômetros. Então, vai ser bem bacana, mas a gente não vai poder ver a linha de chegada, né? E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do festival. Agora estamos atravessando aqui. Aqui que tá rolando o festival, ó, aqui é o palco principal. Você vai por aí, amor? É, tá com tudo. Aqui é onde tá rolando o palco principal. Aqui tá tendo alguns shows.
Ali pra lá são as barraquinhas. Tem feira vendendo. Ah, as pessoas vendendo roupa, essas coisas, sabe? Brechó. É, coisas para casa, cerâmicas e também artesanato. E aqui ficam os food trucks, né? Tem vários aqui, ainda tá cedo, ainda não abriu. Mas tem várias comidinhas aqui que depois eu mostro para vocês. Vem, meu amor! Vem! Ó. Ali tem um outro palco aqui, ó, de DJ. E aqui tá rolando a feirinha hoje. Aqui tem docinhos. A gente vai pedir já já. Ó. Algodão doce. Mas tem que... Algodão doce, mais tarde a gente pede. Ó, aqui tem lanches. Ai, mamãe já vai pedir um lanche, filha. Nossa, mamãe. É que grávida quer sempre comer. Eu já tô morrendo de fome já. Eu ainda não. Dá pra esperar uns 10 minutos. Olha lá. Tem algumas roupinhas. Tem, né, galerinha que tá vendendo a feira? Que desde 2023 a gente comprou. Vamos mostrar a área lá das crianças. Vamos mostrar lá. Ali, ó, a área das crianças. Vamos lá. É, e lembra aquela pulseira que eu dei pra minha amiga e pra mim? É. A gente comprou aqui. É verdade. Olha lá a área das crianças. O que tá escrito? Rádio. O que é rádio? Você vai querer fazer alguma coisa? Sim. Não precisa, amor. Pode usar aí. E aqui, ó, são todas atividades de graça aqui. Tudo gratuito para as crianças. Quem quiser pode fazer um peixinho ali. Tem um desafio. É verdade. De Tangará, não é isso? Tangarã? Não lembro agora. Tranga. Ali tem uma parte com brinquedos, aqui tem uma parte com artesanato. E tem uma parte com giz, eu tô nela. É verdade. Ai, tem uma parte com tinta ali hoje, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, legal. Porque é um que eu pedi muito pra você pra procurar. Eu acho que quando a gente veio não tinha ainda, filha. Não tinha. O que você vai fazer de bom aí? Não sei, eu só tô apagando tudo. Já pensou no desenho? Tô pensando enquanto eu apago. O papai chegou. Dona Lulu chegou também, já tá fazendo atividade ali. Manu tá pulando corda. Olha, Manu! Tá bem melhor, hein, Manu? E eu vou lá pegar comida. Você vai querer? Não vai querer nada mesmo? Um sino. Isso não é comida, né? Ah, me alimenta. Deixa eu ver se as meninas querem alguma coisa. Filha, você quer alguma comida? A mamãe vai pegar um lanche pra ela. Queria água. Só água, mas não quer comida? Não? Certeza? Pergunta pra sua irmã, por favor, se ela quer alguma coisa. Ó! Oh! Não? Lanchinho que eu pedi. Foi esse hambúrguer aqui. Hambúrguer simples. Uma delícia. E os molhos. Ó, mostrei os preços pra vocês. Agora eu já dei uma mordida aqui. Tô comendo meu lanchão. E as meninas estão ali agora brincando, ó. De pintar. Com tinta. Papai tá aqui.
tomando a cervejinha dele. Gente, uma delícia esse lanche. Você pode escolher os molhos. Deixa eu ver. Quer uma mordida? Uhum. E agora vamos ficar por aqui. Curtindo. Nossa, e aí o que for. Esse hambúrguer. É grande. Você mostrou? Uhum, ó. Grandão. É enorme, ó. E eu vou mostrando pra vocês aqui o que, que a gente foi fazendo, o que, que foi mudando aqui. Show. E agora eu vou comer, que eu tô com fome. Vai lá. Pode ir mais perto. Molhou? É, que ela sobe e desce. Vai lá. Pode ir, filha. Vai lá. Aqui já abriu o food truck de bacalhau. Vamos ver o que tem. Bom dia. Agora estamos seguindo aqui um grupo. Pra que, papai, que a gente tá seguindo esse grupo? Contos e histórias no beco. Contos e histórias no beco, muito bem. O nosso grupo tá ali na frente. Cada um tá com a fitinha no braço, né, Lulu? Cadê sua fitinha? Isso, muito bem. Para aqui na sombra, amor. Tá gostando, Lulu? Jesus, e agora? Vai para onde? Agora vai para onde? Ali o vermelho, tem que seguir a fumaça vermelha. Vem, meninas. Daqui, daqui. Dá a mão, papai, Lulu. Ali, ó. Ah, entrou dentro do meu olho, vai fumar. Ai, meu olho. Fecha o olho. Como que eu ando? Papai, fica. Papai, papai. Não vai, não. Papai, dá outra mão, dá outra mão. Ah, esse é emocionante, hein? E onde tá os fumos? A gente vai entrar aqui.
5. É um beco 5 estrelas. Já tinham estado aqui. Já tinham visto estas casas? Será que alguém vive aqui? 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 Será que estas paredes são verdadeiras? Ou será só um cenário para este espetáculo? Vieram ao teatro, não foi? Pois... foi... se vieram ao teatro, então eu devo ser atriz. Uma atriz 5 estrelas. Ah? Ou será que vos enganaram e isto não é teatro? É cinema. Na verdade, vieram ao cinema. Será que eu estou mesmo aqui? Ou serei apenas uma imagem projetada numa tela? Vim os meus olhos. O que é que se passa no microfone? Abra a boca, fecha a boca, não se engane, não se esgane. Vai ter uma apoteose. Ponha-se em pose para agradar. Só precisa de acertar. Não tem nada que enganar. E assim mesmo, não. Sem cantar, vai encantar. Canta. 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 Olha lá, mexe a boca. Dedos, cada qual com seus segredos, lado a lado. Lado a lado, cinco dedos são cinco bons brinquedos em sincronização. Um por um, aqui estão. Vai lá com ela, filha. Eles guardados no pedal da nossa mão. Bom, gente, agora editando o vídeo, né, eu percebi que eu não consegui finalizar para vocês. Mas aí, logo depois da apresentação, a gente já veio para casa. Porque a gente tava muito sol, muito calor. A gente acabou ficando com uma insolação, assim, tava muito quente. Então, a gente resolveu vir para casa, ver todo mundo tomar um banho, jantar, enfim, continuar o dia. E eu acabei não gravando mais. Mas eu queria dizer para vocês que aqui... né, na região de Aveiro, é muito gostoso, tem muita coisa ao ar livre, muitos eventos, muita coisa assim para família, para criança. Então, se você, né, tá vindo com a sua família ou já mora aqui, tá pesquisando outro lugar para morar, aqui é super família. Todos os eventos assim sempre tem alguma participação de, né, de coisas para criança ou são para criança.
Então, é bem gostoso, principalmente agora no verão, né? A gente consegue participar de tudo, curtir tudo muito, assim. Porque tem muito circo, tem feira, tem parque, tem parquinho, tem piscina, tem a praia. Então, a qualidade de vida aqui, para quem é em família, assim, com criança, criança pequena, é muito gostosa. Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de um pouquinho do nosso dia. E é isso. Não deixa de acompanhar, de se inscrever aqui no canal, que eu tô postando mais coisas sobre gravidez, né? Que eu tô gravidinha aqui em Portugal. E tô dividindo com vocês o nosso dia a dia, agora nossas férias de verão. E quem quiser deixar alguma sugestão, alguma coisa que queira saber, deixa aqui nos comentários que eu vou respondendo, enfim, ideias para próximos vídeos, tá bom? Um beijo e até a próxima!